Várias escolhas. Um só objetivo. Dá para ser frio, calculista, sem perder a garra de vencer. Dá para conquistar a vitória através do suor e, nas derrotas, transformar a tristeza em aprendizado. Você já sentiu isso também. Entende a alegria de estar no topo e a angústia de uma queda. Porém, você continua em pé. Acredita em seus ideais. Sempre focado em ultrapassar os seus limites. Mantenha a cabeça erguida, porque mesmo nos momentos mais difíceis, dá para dar a volta por cima. Um grande lobo consegue identificar uma grande matilha. A vida é assim. Dá para ter tudo. Axie, go ahead.